promete ali um book da ronda para a sua equipa. Bem, okay. Agora o retake vai sendo bem favorável para a equipa de ZSP, mas está Dota resolve entrar em jogo. Primeiro, segundo, terceiro, está no defuse, está Dota, vai para cima! Bem, grande a ronda que faz aqui o Dota.